Letrox, seus vídeos são fodas, mas não, seu filho da puta, isso é um comentário, não é uma conta de matemática, caralho! Para de falar do Nando Moura, pô! Tá feio ISO não, cara! Ah, não! Peraí, acho que tá certo. Certificado ISO 69, de chupador de bola do Nando Moura. Deixa eu pensar aqui, deixa eu ver... Não. Esse bosta virou um meme aqui no canal e um personagem fixo, então é bom se acostumando. Esse comentário foi interrompido para o pronunciamento do excelentíssimo primeiro treteiro gospel do YouTube, Jurandinho Moura. Irmãos, minha honra foi atacada. E por mais que eu tenha caluniado, debochado, inventado inúmeras mentiras para atacar os maiores youtubers do Brasil só para ganhar mais inscritos, nunca imaginei ser violentado de forma tão cruel, virando um meme nas mãos desse otário. Então, as nofóbics, preciso que vocês, mais uma vez, ataquem esse covarde. Então ataquem, vão e não chequem jamais as fontes. Confiem cegamente no seu líder, no seu messias. Eu! Chorandinho! Que burros!